os bons quer dançar. Pagode fecha pro final, beleza? Quero aqui agradecer às produções. Obrigado pelo convite. A banda Pegada 100% agradece. Aguimar Rios, o estourado da Bahia. Tamo junto, patrão. E aí? Tem alguém dançado aqui? Tem? Tem alguém dançado? Galera, massa. Dança-se, é isso? Dança-se. Piritiba. Galera, mais Piritiba, mundo novo. Aquele abraço. Um feliz Natal, galera! E aí, minha banda? Eu vou descer com medo do povo, eu vou jogar com medo. E aí? Pode descer, Lambeira? Hoje ainda tem Silva, né? Robson. Os estourados. Aquele abraço. Feliz Natal, meu brother. Tamo junto. Aí, no Rio. Não existe aqui nem, pai. Eu vou pra fuleiragem. Chama que é sucesso! Mexe a bunda, solte, mexe a bunda, Thank you.